Yes, uh just first, I mean, how important was the last victory for you to get that positive result? importante foi a última vitória para ter um resultado positivo? É, foi muito importante para mim, né? Eu tava vindo de duas vitórias consecutivas, não é bom, e foi muito importante para me manter no FC, né? Agora vamos voltar e manter o caminho das vitórias, né? Uh, he's he's very uh, very important for him. He come from two losses in a row, and uh, that's not good. And uh, now he won, and uh, let's keep the victory. Let's keep the path of it, the victory. I like it. Uh, you were of course preparing for a fight in January. That didn't happen. So I guess um, how difficult was it to lose that fight and have to change your schedule? Você estava preparando para uma luta em janeiro e essa luta não aconteceu. Como, como foi? Foi difícil para você fazer essa perder, né? não, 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 não ter lutado e voltar agora rápido assim? É, eu estava. É um pouco difícil, né? Eu estava muito animado para a luta, é, mas acabou acontecendo. Melhoras para o Rodolfo e a gente treina com, com o Glover. O Glover é, me guiou ali no caminho ali, mandou descansar um pouco, recuperar o, do camp que a gente tinha feito, né? Um camp longo. E a experiência dele ajuda a gente demais, então com certeza estou muito bem preparado para essa luta também. Yeah, you know, it's, it's difficult because I was very excited to fight Rodolfo, but the things happen, you know. I just hope he gets better and, uh, but you know, come back Globo... you know, Glove, help me out with the, with the camp so I, we don't overdo it we don't overtrain. you know rest a little bit and get right back in the training get right back in camp you know and uh, my experience that have done this before have fight delayed and uh help him a lot to to prepare for this second camp you know in a row uh, so they give you the matchup with Misha I'm just curious what you thought about him as an opponent is this a fight that excites you in the same way that you would would have been excited to fight Hadolfo? É, vocês te deram um bicho, um oponente diferente, mas essa luta te anima, você, como você estava animado para lutar com o Rodolfo? Com certeza, eu acho que é uma, uma luta melhor ainda, né? Ele é um cara muito duro, já foi um cara ranqueado, então é uma luta que vai jogar meu nome mais para cima ainda. É uma luta muito dura também, e eu estou muito preparado, tô bem animado com essa luta. Poxa, sure, man, he's, a, he's definitely a, a Bera. A bigger name than Rodolfo in UFC. He's been around uh, the longer and he was ranked in, in, uh, in a light heavyweight. And um, you know, just excited. It's gonna be a better fight. It's gonna be a better fight for me. Nice. What do you make of him as as a as a middleweight? I mean, uh, do you think he's you know made the right choice there? Is he any different than he was a light heavy? What, what do you see in the difference? Como você, você já viu alguma diferença dele, que ele mudou para o peso médio? Você acha que isso foi uma ideia boa dele? Como você acha? Que ele está se dando melhor no médio? Que ele virou um melhor lutador? É, Eu assisti a última luta dele no, no peso médio e eu acho que ele deu uma caída na performance. É, perde muito peso, né? acaba sofrendo muito. Isso não é bom para o atleta. E, mas eu espero que ele esteja na melhor forma da vida dele para essa luta de sábado para a gente fazer uma, uma grande luta lá. Yeah, Misha is a good fighter. You know, I saw his last fight. He didn't uh, fight so well. Maybe it was the the weight cut that he cut too much weight, and uh, and that's not a good for an athlete. But uh, you know, I hope that he, he put up a better fight and a good fight, and he'd be good. And I'm ready to beat him and uh, at the 185. And I guess does this feel any different? Like you said, it was so important to get that win last time to get off the losing streak. Now that you do have the win, does it feel different coming into this fight? Você se sente mais confortável a luta porque a última luta você vinha de derrota, você realmente precisava dessa vitória, da vitória, né? E agora que você vem de vitória, como você está indo mais tranquilo? Ah, com certeza, né? Uma sensação muito melhor. É... E eu também já tô mais tempo treinando ali na nossa equipe, na Teixeira MMA, então eu tô me sentindo muito confiante, muito bem preparado e pronto para pegar essa vitória aí no sábado. É, yeah, for show, sure, man. He's, uh... he's excited about it, he's like a... uh you know for sure he's a better he's a better pet he's coming from a victory more comfortable and he's more comfortable training in the, in the team that he was he moved in July last year and he's been longer in the team been learning a lot and um he's excited he's excited for I guess last thing for me did your translator have any good advice for you this this week? É, o meu, o seu tradutor te deu umas uma, boas instruções da semana? É, com certeza, né? O tradutor campeão aqui está me ajudando muito. Ele já lutou com Misha uma vez, né? Já fez isso uma vez, então nada melhor. Não tem pessoa melhor que ele para me ajudar nesse, nessa luta de sábado, né? É very good man. He's uh, the, the champion, translator champion over here. <laughs> He's doing, uh, uh, for sure, I already fought Misha and uh, know the pet, and nothing better than hear from him. Hi. Hello. I'm going to try to ask in Portuguese, so oh. if you can help, I I, I'm, I wrote it down. <laughs> Porque que você fauta legal como se reval quando ele deixou a luta, a maioria dos lutadores usam trash talk? Depois disso. É, porque... é, não entendi. Você entendeu, né? Você... É, o Rodolfo é um cara muito, muito gente boa, né? Um cara muito legal. Ele é até amigo do, da, da galera lá da academia, do Glover. Eles Já treinaram juntos. Então, é, e ele teve um problema, né? Não foi nada de errado que aconteceu. Foi a comissão que não deixou ele lutar. Então, que ele fique melhor aí. E ele é um cara de gente boa. Não tem por que fazer isso. o yeah, Rodolfo is a, is a very nice guy. You know, he's like a... Não tem jeito de eu falar mal de Rodolfo. Não foi por causa dele, foi a comissão que não deixou ele lutar. Ele é um amigo da nossa equipe, então não tem jeito de ele falar mal de Rodolfo. Bom português, bom português. <laughs> Wellington, tudo bom? bom. Fazendo em português aqui. Uh, Wellington, primeiro eu queria saber, desde que você chegou no UFC, né? você é um cara muito jovem, talentoso, mas você alternando resultados, vitória, derrota. Como fazer para lidar com essa estabilidade para colecionar, embalar uma sequência de vitórias? Né? É, cara, tem, tem coisas que acontecem na vida da gente que a gente tem que procurar é, novos rumos, né? E eu tava vindo de sequências ruins, é, duas duas derrotas seguidas, né? Isso não é bom. Então eu decidi mudar, né, cara? Foi uma decisão difícil. Vim para os Estados Unidos, ficar longe da minha família, é, do meu cachorrinho, né, cara? É, porra, difícil demais. Mas com certeza foi uma das melhores decisões que eu tomei. E agora a gente vai buscar embalar as vitórias, né? Estou treinando muito bem, estou me sentindo muito bem na, na, na minha equipe agora. considera eles uma família, e, com certeza agora os resultados vão vir. Você já mencionou, né? O Glover já venceu o seu próximo rival. Qual a importância de treinar com ele, campeão, com Alex Poitin, que. Esse grande promessa no UFC, mas espe especificamente do Glover, você pode dar algum detalhe do que ele te passou para esse campo em específico? Ah, com certeza, cara. Nada melhor que o cara que já lutou com o meu adversário, né, para me dar umas dicas. É, ele com certeza ali me, me falou como que é o cara lá dentro. Ele já sentiu isso, né? Então é muito bom. É, as dicas que ele deu não vou poder passar, né? Vocês vão ver só no, no sabadão. Não, não fala o segredo, não fala é, o, é o segredo. segredo. Don't, don't tell the secret. <laughs> Bom, uh, o seu rival, o Circo Nova, ele vem de duas derrotas. Uh, isso, obviamente, causa uma pressão. Você acha que isso tem algum. Nesse cenário que ele passa agora, tem algo que você pode tirar de positivo para você? Fazer com que essa pressão atrapalhe ele e te favoreça no sábado? É, eu acho que ele é um cara experiente, né, cara? Já lutou muito. Eu acho que. E também, pessoas assim, vindo de, de duas derrotas, são pessoas perigosas, né? O cara quer muito vencer. Então, eu me preparei muito para ele, cara. Estou muito bem preparado. E eu vou fazer minha melhor luta no sábado e espero que ele faça isso também. Show de bola. Para finalizar, então, você pode mandar um recado para os fãs brasileiros. O que, que eles podem esperar de você, não apenas para esse sábado, mas para a temporada? Fala, galera do Brasil. É, podem esperar meu melhor, com certeza. Eu estou sempre treinando muito, sempre querendo evoluir. E vocês com certeza vão ver sempre o Wellington turma melhor cada vez que eu pisar naquele octógono.